fazer vinho é uma grande arte. E a arte também que nós temos, por sua vez, liga com a arte de fazer vinho, com a arte de fazer a gastronomia. Ou seja, nós temos aqui uma adega, nós temos aqui uma vinha, nós temos o restaurante com gastronomia, nós temos uma exposição aqui no nosso Art Center. Isto tudo à volta Quinta do Quetzal é um projeto onde a arte é muito, muito presente. O que é que nós escolhemos? Não é só o Alentejo, bem precisa a Vidigueira. A Vidigueira, para mim, sempre teve uma história muito, muito antiga. Já os fenícios trouxeram há mais de 3 mil anos para trás a casta de Antão Vaz para o sul de Portugal e sul de Espanha. E mais tarde, os romanos, quando chegaram em Portugal, em Pax Julia, perceberam à volta de Beja não se fazia vinhos como eles gostariam de ter, havia falta de frescura, porque os romanos eram consumidores de vinho branco, e chegaram aqui na zona da Vidigueira e encontraram aqui esse microclima da Vidigueira, que é completamente diferente. Encontraram a casta de Antão Vaz e começaram aqui na Vidigueira, bem, propriamente em São Cucuvate, produzir vinhos brancos. E mais tarde temos a história do Vasco da Gama. O Vasco da Gama descobriu o caminho marítimo para a Índia, e o rei Dom Manuel I quis dar uma prenda. E o que é que ele deu? Ele deu o condado de Vidigueira ao Vasco da Gama. E isto levou não só nós, Quinta do Quetzal, cá, mas levou muitos produtores nacionais e internacionais aqui para Vidigueira, e produzem aqui seus vinhos. O projeto não começou como nós temos hoje em dia. Ou seja, em 2001 comprámos os terrenos, em 2006 fizemos a adega aqui da Quinta do Quetzal, uma adega única aqui em Portugal, que funciona de gravidade. Já na altura apostámos muito numa arquitetura moderna. Então, hoje em dia fala-se em todo lado da sustentabilidade, mas já nós, na altura, em 2006, quando nós decidimos construir uma adega com gravidade, a sustentabilidade era um dos temas muito importantes. Portanto, muito menos uso de energia, porque é tudo com gravidade. Também a realização das nossas vinhas. As nossas vinhas são vinhas regadas, mas nós temos muito, muito pouco recurso de águas aqui, porque estamos aqui no início do Serra do Mendro. Porque por nós, seja aqui neste projeto, na adega, na vinha, a sustentabilidade é uma coisa muito, muito importante. Mais tarde começou a história sobre o Art Center, quando a família proprietária quis fazer um museu na Holanda, e eu consegui convencê-las. O sítio ideal é para fazer um museu de arte moderna é aqui na Quinta do Quetzal, porque fazia parte daquilo que a gente dizemos no início: vinho é fazer uma arte, a gastronomia é uma arte,
levam a sua arte para cá também e fizemos em 2016 o projeto completo com a construção deste Art Center, onde a gente estamos neste momento, onde a arte, o design, temos aqui atrás este painel, por exemplo, fantástico da Viúva Lamego, onde a gente tentamos fazer o link entre arte internacional também com a parte artística que Portugal tem, com os seus produtos, com o seu design e essas coisas todas. A ligação aqui deste projeto Quinta do Quetzal com o mundo da arte internacional. A família de Bruyne, que são os proprietários aqui da Quinta do Quetzal, tem uma grande coleção de arte e tem laços com MoMA, com arte brasileira, com Gulbenkian. E eles têm aqui a sua própria arte, mas também todos os anos convidam jovens artistas, já tivemos artistas portugueses, artistas de todo lado do mundo, e tentamos unir aqui toda a arte aqui no Art Center de Quinta do Quetzal, ou seja, um projeto que abrange o mundo, Portugal e o Alentejo. A candidatura de Évora é extremamente importante porque Évora é a capital do Alentejo, Évora é um spot muito importante e eu acho que Évora tem muita cultura e precisa muita cultura, tem muitas pessoas que vivem à volta disso e, igual como nós, Quinta do Quetzal, trazemos a cultura aqui para o Alentejo, acho que é muito importante. Porque toda a região só vai ganhar com isto, são eventos muito especiais, não só em questão de cultura, mas também em questão de turismo, em questão de economia, acho que é um pilar muito importante e espero bem que vamos vencer esta candidatura e só posso aqui dar aqui um brinde a vocês todos. Obrigado.